Um, dois, três, vamos, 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 vamos!
foto. Chega aqui pra frente, vamos tirar uma foto. Perfect. Vai. Pode dar um grito se quiser. Show. Grito, eu vou te desengatar, gostou? Gostei demais, muito bom. Qual você preferiu, o pouso ou a decolagem? A decolagem. Viu? Não te falei que era uma adrenalina gostosa? Muito bom. Ai, o voo é tão tranquilinho. É, cara, o voo é lisinho. Vou desligar tudo. Vou mandando pra ali, ó, que a gente desmonta tudo ali. Pode dar um teloguinho. Vozinho, show!